Não é à toa quando bate, vira em nada. Tem a locadora do meu irmão. Meu irmão é sócio dele. Esses aqui, será que vai? Será que eles pegam lá?
Deixa eles ali mesmo. O tambor vai ficar aqui derrubando. Quando vender o campo, eu mando junto. Tem que pegar um dinheirinho a mais depois, hein? Não, vender só o campo, só. Aqui é alugado. Aham. Uhum.